espaço físico. A mesma rede, os mesmos postes. O Dorini perguntou, que altura vamos colocar? Falei, vamos ficar na média. Menina, 2,24. Rapaz, 2,43. Vamos ficar com 2,30. E foi cientificamente medido. No pulso do? Lucas. Do Douglas. Lucas. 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 2,30. Lucas. Lucas. Tudo bem? Tá? Então, como se trata de uma competição, isso não precisa ser rigorosamente medido. O que importa é a essência da atividade. Câmbio. Câmbio é aquilo que vocês empregam para ensinar ou para trocar experiência de voleibol com seus alunos ou entre vocês próprios. O voleibol adaptado é um câmbio mais requintado. Zona de saco, todo fundo da quadra. Para marmanjo, para homem, não é? É lá atrás da linha branca. Linha branca. Para menina, e eu só tenho meninas de 20 anos, 22, 28, 30, porque a vida começa aos 40, não é? As minhas meninas têm essas idades, ok? Elas podem sacar a 1 metro dentro da quadra. E aí passa-se uma fita crepe para fazer essa demarcação para a garota sacar. Contudo, a quadra termina lá no fundo. Ficou claro até aqui? Só para sacar que pode avançar. Mas tem que guardar a quadra até na linha do fundo, a linha branca. Tudo bem? Saque. Só vale saque por baixo. Pode bater, pode rebater, pode lançar. O ideal é lançar do que bater. Tá claro isso? Bom, a bola viajou, foi sacada. Do outro lado da quadra, nós temos lá a equipe adversária que está jogando com esta outra e não contra. Ficou claro para vocês a ideia? Bom, é adversário, não é inimigo. Tá bem? Bom, aqui tem 6, lá tem 6. Na súmula, num dado momento, a gente tem 3 atacantes, 3 defesas. A cada momento isso muda, não é? De acordo com a súmula. Mudou, não é? Vem alguém para dar bola a 0, vem para entrar da rede, já temos uma pessoa diferente no ataque. Por que que eu estou dizendo isso? Que a bola viajou do saco, foi recebida lá atrás. Alguém da defesa tem que apanhar essa bola e passar para um trem que vai realizar o ataque. E já pode realizar o ataque. Não pode devolver a bola de primeira. Tem que ser de segunda e no máximo de terceira. Taticamente, o ideal é devolver de segunda. Porque se porventura o atacante lançar a bola e ela tocar na rede e voltar, alguém que está dando cobertura do lado pode pegar essa bola e fazer a terceira de balãozinho. Para não perder a bola. Clareou taticamente? Tá? Bom. Quem estiver naquele momento do jogo registrado na súmula como defesa, pode, desde que detrás da zona, da zona de ataque, detrás da linha de ataque, pular para realizar o ataque. Outra vez, ó, só quem estiver na defesa pode, detrás da linha de ataque, pular para realizar o ataque. Ah, nenhum atacante é permitido pegar a bola, recuar ou sair do ataque, receber a bola, porque naquele momento, na súmula, ele está registrado como atacante. Pular daqui para fazer o ataque. Ficou claro? Que aí ele está usando de um subterfúgio, não é? Ele vem se comportar como defesa e realiza o ataque. Mas ele, nesse momento, não é atacante. Tudo bem?
quem for naquele momento jogador de defesa, jogadora de defesa, não pode entrar na zona de ataque e realizar um ataque. Mas, da sua própria zona de defesa, pode atacar a qualquer momento. Tudo bem? Alguma pergunta? Atacante. Naquele momento, na súmula está registrado alguém como atacante. Essa pessoa que está registrada como atacante pode realizar o lançamento de ataque de qualquer lugar da quadra, mas não pode pular em hipótese alguma. Tudo bem? Até aqui, baba. Vamos experimentar essa brincadeira?